Olá, pessoal. Gostaria de agradecer a todos vocês pelo carinho, pelo respeito, pelo acolhimento para com o nosso trabalho. Gratidão a todos vocês que doam um pedacinho do seu precioso tempo para nos prestigiar, seja através das curtidas, das visualizações ou do mais importante, que é o comentário. Comentários esses, muitas vezes elogiosos, incentivadores, participativos, comentários de tirar o fôlego e comentários poéticos, como esse, por exemplo, que vem da rede social do Instagram. Quando vejo qualquer coisa que você faz, eu sempre vejo um cuidado absurdo pelos detalhes. É como se fizesse com a alma e o coração e não com as mãos. Chega até a arrepiar. Afinal, não é para isso que existem as famílias? Para dar a mão e auxiliar na caminhada? Sim, é exatamente dessa forma que a gente vê vocês, como uma família virtual, uma família que não deixa a desejar para a família tradicionalmente conhecida, porque aqui vocês nos apoiam, torcem por nós e a gente sente isso do lado de cá. Família querida, desejamos a todos vocês um Natal fraterno, um Natal de serenidade, de muita paz no coração e um 2019 próspero e cheio de luz.